noite vai ser rock and roll. Tivemos aí clássicos, tivemos Metallica, tivemos Kiss. É a galera do República fazendo a festa e daqui a pouco o show é de futebol. No momento o show é de luzes com os celulares nas arquibancadas e com os bandeirões liberados para o jogo de hoje. Que festa, é a despedida de Rogério Ceni. Vamos ouvir aí a galera que está cantando aqui no Morumbi. Então, jogadores campeões.